Oi. Oi, pessoal. Tudo Pessoal tá bom? chegando. Vamos esperar o pessoal chegar um pouquinho aí. Tá, minutinhos. Deixa eu ajeitar minha câmera aqui, que eu acho que tá meio baixo. Tá todo mundo me enxergando? Eu tô. Esperar mais um pouquinho para o pessoal entrar para a gente falar. Então tá, pessoal, hoje a gente vai falar um pouquinho dos equipamentos da Kiklon. Vamos falar um pouquinho da usabilidade de cada um. Vocês vão colocando as dúvidas de vocês e a gente vai respondendo. Primeiro eu vou me apresentar. Eu sou a Cris, sou a gestora comercial da Kiklon. A Yamara, que faz parte Oi, dessa pessoal. equipe tão especial. Fábio da Então, Boa vamos Noite, começar? Fábio Oi? da Tânia. Vamos, bora. O Fábio da Tânia deram boa noite, Fábio. Oi, Tânia, beijos. Olha o Vamos Thiago ali, começar. ó. O Thiago é nosso espectador fiel. Então, a gente vai começar a falar dos sopradores. Nós temos quatro sopradores na linha, tá? Então, a gente tem o Max, o Nick, o RX e o Revolution. A gente vai falar um pouquinho de cada um deles. E vocês, tendo alguma dúvida aí, é só chamar que a gente vai ajudando aí. A Taca Pet entrou. Quem será que é? Deve ser o Ramon? Deve ser o Ramon. Tá. A Mara, então, vai começar a falar do Max? Ou eu começo? Então, a gente Posso vai. começar? Vamos falar. Vou falar do Max. O Max é o nosso soprador mais compacto. A gente colocou um apelidinho em cada um deles, até para a gente identificá-los, né? Na hora até dos representantes oferecerem para os clientes e tal. Então a gente colocou um apelidinho em cada equipamento, tá? Então o soprador, o Max, a gente chama o mais compacto. Ele tem 1.400 watts, mangueira Maxi Flex. O que que quer dizer isso? Quando liga o equipamento, beijos do Ramon ali, ó. Quando liga o equipamento, essa mangueira ela expande até 1,5 metro, tá? Então é um equipamento compacto, ele é o mais vendido, é o mais conhecido, né, da categoria dos equipamentos. O Max eu acho que todo mundo conhece. Se alguém tiver alguma dúvida, todos os equipamentos, todos os sopradores, eles têm duas velocidades. Tá? Isso é importante a gente falar. Soprador não tem aquecimento, né? Então, as pessoas sempre perguntam: ah, até que temperatura chega? Soprador não tem aquecimento, é a temperatura ambiente. O que que acontece às vezes? Está usando por um tempo maior, ele aquece um pouquinho o ar, mas é o aquecimento do motor, né? Não é o aquecimento, não tem aquecimento do equipamento. A carcaça dele é de injetado comum. Então, eu acho que é isso. O Max, a gente chama ele do mais compacto. Agora a Que é o Mara nosso fala do Nick. carro-chefe, né, Cris? O Max é o carro-chefe dos nossos É o sopradores, né? carro-chefe. É o Todos que têm é o o Max equipamento nessa mais vendido. gostosa. Isso. Isso. Então, agora o Nick, pessoal. O Nick, ele tem o mesmo motor que o Max, tá? O motor de 1.400, a mangueira Maxi Flex, que expande igual até 1,5 metro, tá? O diferencial do Nick, tu pode usar ele. Embaixo da mesa, tu pode prender ele embaixo da mesa, tu pode prender ele na parede. Ele tem um corpo que ele é de ABS, tá? Então, não corre risco de ter arranhões, né? Caso tu bata sem querer. É um corpo diferenciado, é um material diferenciado o corpo do Nick, tá? Mas é questão de motor igual Max, tá? Mesma potência do motor. Então, o Diferença de diferencial do Nick potência. é
Ele tem uma base que ele permite a fixação tanto na bancada quanto na parede. Então, a diferença do Nick para o Max é o corpo dele, né? Que ele tem essa facilidade, né? Se precisar prender na parede ou colocar perto da banheira para fazer olha ali o Matheus nos chamando a atenção ali, ó. O Nick é o mais versátil, a gente colocou o apelido, né? Então ele é o mais versátil, por isso, porque ele nos permite fazer ele permite fixar na parede, quanto lá na parede, na bancada, enfim. Então ele tem essa facilidade. E o corpo dele, que ele é de ABS, então ele vai se manter um pouco mais bonito. Então é um equipamento que ele tem um visual mais legal, né? Mas potência mangueira é igual ao Max. Cris, perguntaram ali se dá para usar o Max no São Bernardo. Dá para usar em qualquer animal, tá? Ele tem. Oi, Alex, tudo bem? Alex é nosso E um bulldog. abraço. O Alex também do Paraná está nos assistindo, convocou uma galera para nos assistir hoje, né, para ajudar o pessoal nas vendas. Legal. Gente, Beijo, mandem Alex. perguntas aí que a gente vai respondendo, tá? Então, o Unique é o mais versátil, como o Matheus nos lembrou. Depois do Max e do Unique, nós temos o RX. Muitas pessoas perguntam qual que é o mais silencioso, qual que é o equipamento mais silencioso? É o RX. Por quê? O que difere ele dos outros é que o RX ele tem um isolamento acústico dentro da carcaça dele, né? Dentro do corpo do equipamento. E isso deixa o equipamento mais silencioso. Então, o RX ele é mais silencioso, ele tem uma mangueira de 2 metros, né? Então, a gente não pode esquecer que todos os bocais dos nossos equipamentos, dos nossos sopradores, eles são ergonômicos. Então, para quem trabalha. Cortou a resposta, não entendi. Eu acho que sobre o Max do São Bernardo que ela está falando. Então tá. Então, pode ser usado em qualquer animal. Todos os equipamentos, eles podem ser usados em qualquer animal. Para ter uma produtividade melhor, a gente vai chegar lá. A gente vai falar do Revolution depois, tá? É que o São Bernardo dá para Vai ser. demorar um pouquinho mais. Vai demorar um pouquinho mais, né? Então, a gente vai falar de produtividade depois. A gente fala da diferença de cada equipamento. Então, Ô, o Cris. RX, voltando. A Não, a Júlia gente não perguntou tem. A para gente está botar home no bolso. office, a gente não consegue mostrar os modelos. Mas tem no nosso site, tem todas as informações, tá? Voltando, então, o RX, ele é o mais silencioso, mangueira de 2 metros. Todos os bocais dos nossos equipamentos, eles são ergonômicos. Então, para quem trabalha lá o dia inteiro, isso faz diferença, sim, né? No dia a dia. Respondendo mais alguma pergunta sobre sopradores, Não, ainda não? Tá. não. Então É o RX, pode passar. agora a Mara vai falar do Revolution. O que que é o Revolution. Revolution, Mara? Revolution é o nosso soprador, pessoal, que ele tem dois motores, tá? São dois motores que nós utilizamos nos outros modelos que nós colocamos no Revolution. Isso dá o quê para vocês? Uma vazão de ar muito maior, tá? O Revolution, ele é um caso especial. Nós não costumamos indicar ele para qualquer tipo de bichinho, por quê? Pela vazão de ar dele. Não que tu vá machucar o bichinho, mas é que para tu não traumatizar ele dentro do teu banho e tosa. A gente sempre indica assim, ó, que o Revolution seja o teu segundo soprador, né? Tenha um soprador de um motor e o Revolution para aqueles animaizinhos de grande porte, como seria o caso ali do São Bernardo, de Golden, né? Esses maiores, porque ele vai aumentar a tua produtividade, tu vai soprar ele, tirar o excesso da água em bem menos tempo, tá? Do que tu tiraria com o Max, ou com o RX, ou com o Nick, né? Lembrando, ele não machuca o bichinho, né? É só para não traumatizar pela vazão do ar nele, o vento muito forte naquele bichinho. Então, usa o Revolution como tua segunda opção, como teu segundo soprador do banho e tosa. Tá? A Ele tem gente uma tem mangueira uma de 3 dica. metros, né? Oi? Falhou, desculpa, eu tinha falhado a tua, eu achei que tinha parado de falar. Então, falando da mangueira dele, que é uma mangueira de 3 metros, né? Então o alcance dela é maior.
E ele é um aparelho extremamente silencioso também. Depois do RX, eu acho que seria o nosso segundo soprador mais silencioso, porque a gente abafou bastante o ruído dentro da caixinha dele. Então, mesmo ele tendo dois motores, ele é sim um aparelho muito silencioso. Na realidade, o RX, o Revolution, a gente consegue perceber o ruído mais é quando o vento está no bichinho e não do aparelho em si ligado. Tu quer falar um pouquinho Sim. sobre as dicas, Cris, deles, dos sopradores, no modo Isso. geral? Tá, então só relembrando, nós temos quatro sopradores, né? Então, Max, Unique, RX e Revolution. Resumindo, os quatro, tá? Max, o mais compacto, o Unique, o mais versátil, o RX, o mais silencioso, os apelidinhos daqueles que a gente colocou. E o Revolution é o mais potente, ele vai te dar mais produtividade no teu banho rosa. Dicas de limpeza dos sopradores. Todos os sopradores têm um filtro do Nick e do Max é embaixo, do RX e do Revolution é atrás. Não tem parafuso nenhum para tirar, é rapidinho, é só desencaixar ele ali. Então, tirar o excesso de pelo, lavar com água corrente, né? Deixar secar e recolocar no equipamento. Isso é muito importante, a limpeza, para não dar o superaquecimento depois desse equipamento, né, quando estiver utilizando. Muitas pessoas perguntam qual a frequência dessa limpeza. A frequência depende da tua demanda. Então, a gente não consegue estipular uma frequência, né, para essa limpeza. O importante é visual. Quando tem que trocar o filtro, coloca ele contra a luz. Se você estiver enxergando do outro lado, ainda tá legal que o filtro não precisa fazer a substituição. A gente está falando, Rodrigo, a gente está falando agora sobre a manutenção A manutenção é limpeza, na realidade, os produtos da Kiko limpeza do é filtro. basicamente limpeza, né? É Mantenha a isso aí. limpeza em dia, que vai ter um equipamento com uma ótima durabilidade, né? Enxergou o filtro, a luz passando, tá ótimo, tá limpo. Cuida para não deixar ele em cantos muito abafados, para não superaquecer, não exigir demais do motor, né? Mas sempre mantendo a limpeza em dia, tu vai ter um produto por um bom tempo, um motor por um bom tempo. Outra dúvida que surge é sobre a durabilidade dos sopradores. Soprador utiliza um motor que é com escovas, tá? E com o tempo, essas escovas elas vão consumindo. Então, ela tem esse gasto das escovas. Então, não é que o equipamento queimou. Não, existe esse consumo, né, dos carvões, mais conhecido como os carvões, né? E aí tem que fazer a substituição do motor mesmo. A indicação da fábrica é a substituição do motor, tanto da fábrica aqui quanto da fábrica dos motores, tá? Então, muitas pessoas perguntam: ah, pode substituir só as escovas? Até tem assistências que fazem isso, tá? Mas muitas vezes não vale a pena, ele dura pouco tempo, esse carvão a gente não sabe de que qualidade que é. Então, a indicação da fábrica, a orientação da fábrica é sempre a substituição do motor inteiro. Certo? Mais alguma dúvida sobre sopradores? Então, Ah, um lembrando detalhe dos bem importante, Cris, do uso quatro. real do soprador, né? Pessoal, o uso real do soprador, para que que ele serve? Expulsar o excesso de água do pelo do bichinho, tá? O soprador é um equipamento que tu usa assim, ó, de 5 a 10, exagerando 15 minutos, se é um bichinho de grande porte. Bichinho de grande porte, é de 5 a 15 minutos no máximo. Ele é como se fosse um substituto para toalha, para tirar o excesso de água e tu passar para o próximo processo. Não é para tu fazer secagem, não é para tu fazer a maior parte da secagem, mesmo que o ar passe morninho, né? Porque o ar entrou, deu a volta no motor e vai sair um pouco morno na mangueira. Mesmo acontecendo isso, não é para secar o bichinho com ele. Por quê? Para tu ter um equipamento por muito mais tempo, para tu usar ele bem. Se tu secar, se fizer a maior parte do processo de secagem com o soprador, tu vai desgastar o motor muito mais rápido, mais trocas vai exigir. Então, soprador, Exatamente. tirar o excesso de água. A vida útil do soprador, 500 horas de utilização. Então, por Do isso que a motor, gente fala tanto. Oi? né? Do motor, Do isso. motor, isso. 500 horas de utilização é a média de tempo que esse motor, né, funciona sem a substituição.
Então, é importante utilizar por esse tempo, né, só para expulsão de água, porque quando você utiliza por muito tempo o soprador, ele vai superaquecer e vai consumir essas escovas, né, os carvões mais rapidamente. Então, a vida útil do motor do teu soprador vai reduzir bastante. Mas É isso? 500 horas, ó, 500 horas é muito tempo. 500 horas nós fazemos uma média assim, ó, de que tu vai usar 10 minutos em cada bichinho, o uso de expulsar. Dá uma média de 3 mil bichinhos para tu fazer com aquele motor. Então, tu imagina 3 mil clientes, se tu tiver ali a manutenção em dia, a limpeza em dia, né? Tu faz muitos bichinhos, no mínimo 3 mil bichinhos com um motor. Então, é Exato. muita produtividade, sim. Certo? Vamos para os secadores? Vamos para os secadores agora. Então, depois da linha de sopradores, se alguém tiver alguma pergunta sobre soprador, quem está entrando agora, que tem bastante gente entrando agora, Oi, Marquinhos. A Jana, Martim. A Diana também entrou. O pessoal do Tá Na Mão lá, nós indicamos. A troca do motor, a fábrica também faz essa indicação. Vocês oferecem a manutenção? Nós temos uma rede de assistência técnica, Vanessa, que faz essa manutenção para nós, tá? A fábrica não faz manutenção. No nosso site você encontra todos os nossos parceiros por estado, e aí você consegue ver quem é mais próximo ali, ou pode nos ligar também que a gente te ajuda. Oi, Mas Gabi. é uma rede de apoio muito grande, tá? Nós temos mais de 150 parceiros no Brasil nos ajudando na manutenção dos nossos produtos. Então, agora a gente vai falar um pouquinho dos secadores, tá? Vamos começar pelos 5 mil. O 5 mil é como o max dos secadores, né? É o mais conhecido, é o mais utilizado, é o mais vendido. Tem garantia, a gente vai falar de garantia também depois, tá, Vanessa? Então, os 5 mil, ele tem 2.200 watts de potência, tá? Ele é o mais utilizado. Todos os secadores têm quatro temperaturas. Então, é a temperatura ambiente, 1, 2 e 3. Pedestal, a gente fala de coisas importantes, os diferenciais da Kiklon, tá? O bocal dele, ele não esquenta. É feito de um material que não esquenta. E ele tem uma catraca, o bocal dele você consegue direcionar, que fica uma catraca, que ele não fica virando, ele não fica caindo. A gente chama de catraquinha, né? Porque ele fixa na Gira posição que você fácil, deixar. né? O girafácil, a gente fala de girafácil, mas para entender, né, um pouquinho melhor, é como se É fosse uma uma catraca catraquinha. É. que ele vai parar aonde você direcionar. Não vai ficar escorregando, não vai ficar caindo, né? Virando quando você estiver lá secando o bichinho. Rei do Cão, oi. Então, esse é o nosso 5 mil. Os diferenciais, então, é o bocal que não esquenta, o pedestal dele, ele é de a haste, né? É de alumínio, e o pedestal dele é de um polímero de alto impacto. Então, o rodízio dele, né? Embaixo, é de alto impacto. Então, a gente sabe que no pet shop, lá no dia a dia, vai carregando aquele secador de um lado para outro, né? Então, ele tem uma durabilidade bastante grande. Não sei se tinha alguma pergunta ali, passou. Mas Não. então, não? Então, a haste é de alumínio, não enferruja. A gente sabe que o banho e tosa, ele é um ambiente que tem umidade, né? Então, é um ambiente que é agressivo. Então, ele não enferruja. E os rodízios são de polímero de alto impacto. Esse é o 5.000. Os 5 mil, tá? Os 7 mil, pessoal, é o modelo que nós temos também de secador, tá? Basicamente, os 7 mil, ele seria um modelo 5 mil, mas nós temos nele um controlador da vazão do ar, tá? O que que isso faz? Tu consegue controlar se tu quer o ar mais quente que está saindo e menos velocidade, ou o inverso, né? Um ar um pouquinho mais de vazão e mais frio. No 7 mil, eu até acredito que não se utilize muito isso, né? Porque a vazão do ar não é muito forte. Se tu for olhar, até acho que foi na live da Ceci Passos, né? Na outra, ela tava com o secador 5 mil ligado, assim, tu nem escuta. Mas ele é um produto de primeira linha, o nosso carro-chefe, né? Ele seca muito bem.
No 7000 tu nem usa tanto isso, assim, tu consegue sentir mesmo um diferencial entre os nossos secadores modelo 5000 e modelo Maestro. Mas o 7000 é basicamente o que a Cris falou do 5000, só que com esse controle da vazão do ar ali na parte do filtro dele, tá? Pedestal, tudo igual. A questão, um detalhe importante também, os nossos secadores, todos eles têm uma proteção térmica na resistência. Então, não corre risco de tomar choque, né, Cris? Porque a resistência está bem protegida ali, então o duto do ar não vai dar choque. Né? E a questão que a Cris falou sobre o bocal girafácio, ele é importante porque quem está dentro do banho tosa sabe que os bocais costumam esquentar muito. O que que os banhistas fazem? Usam as rasqueadeiras para direcionar o secador no bichinho, porque tu tem que estar direcionando. E aí tu pega a rasqueadeira e fica batendo no secador. Acaba que tu estraga a rasqueadeira, tu estraga o secador, né? E com o nosso bocal girafácio, tu não precisa fazer isso. Tu mesmo pega ali com a mão e tu direciona. Ele dá a volta ali, 360, Pode ficar né? Tu ele direciona com meia porque vai hora. estar quente. Pode ficar Pode ligado o ficar tempo meia que hora for, ligado que vai que não vai descer. esquentar, não. Exato. O maestro. Agora, o maestro. O maestro é o nosso mais potente. Então, ele é o secador mais potente. Quando a gente fala de potência, né? 2.200 watts. Secador 5.000 Black é lindo. A nossa linha Black podemos. A linha linda. Então, o maestro, quando a gente fala de potência, tá? 5.000 e 7.000, ele tem 2.200 watts de potência. O maestro, ele tem 2.400. Só que ele tem um sistema completamente diferente, né, da vazão de ar. Ele tem 60% mais vazão de ar do que o nosso 5.000. Então, assim, ó, imagina, é mais da metade da ventilação que o 5.000 e o 7.000, né? Tem ali de final. Também tem quatro temperaturas, né? Como todos os secadores. Então, o que que a gente fala de produtividade? A gente fala de produtividade porque no Maestro faz muito sentido o controlador triplo que ele tem no que a gente que a Mara falou do 7.000, tem no Maestro. Só que como ele tem uma vazão de ar bem maior do que o 5.000, se vai atender um animal um pouco menor, um filhote, alguma coisa assim, algum animal assim, menorzinho, você consegue fazer esse controle da vazão de ar para que fique mais confortável para esse animal. Pedestal no caso, haste, pedestal e rodízio é tudo igual. Então, o maestro, 60% mais vazão de ar do que o 5.000, isso é importante a gente falar. Quando a gente fala de A gente produtividade, né? costumamos falar assim que é tipo um casadinho, o Maestro e o Revolution são para um tipo de animais de porte maior, né? A gente quando faz um combo assim, a gente coloca sempre os dois. Se tu não tem a máquina de secar, a secadora ainda, né? É o Maestro e o Revolution se tu precisa de mais produtividade e para animais de grande porte, né? Mas Isso. são O maestro, continuando. no caso, ele já nos dá. As duas quase nem gosto de falar, tá? Gente, a gente faz treinamento no Brasil inteiro, mais nós duas, a Angelita também faz. Falando, Angelita, ela faz aniversário hoje, faz parte da nossa equipe. Beijo, Angel. Parabéns, então. E a gente faz treinamento no Brasil inteiro, então a gente fala pra caramba mesmo, tá? Então, o maestro, o diferencial do maestro é que você consegue utilizar em todos os tipos de animais, né? Porque você tem um controlador de vazão de ar ali. Oi, filho. Meu filho tá ali, gente, tem que dar oi. Então, essa é a diferença do maestro, certo? Mais alguma pergunta? Esse combo é show, tá falando da Black? Então, a gente tem a Não, linha Black e o Maestro Revolution também. Ah, Ele tá, está do falando do Maestro do Maestro Revolution. Revolução. É produtividade, é combo produtivo. Na Que linha dos mais? secadores, pessoal, a questão de manutenção, basicamente igual à questão dos sopradores, tá? Limpeza. Tu fazendo a limpeza ali direitinho, tu tem secador para anos. A gente até brinca que dura demais, a gente precisa vender e o secador dura muitos anos, porque ele é muito bom. A gente tem clientes que têm secador há 15 anos, o mesmo secador, né? Então, assim, é basicamente limpeza. Uma boa limpeza do duto do ar, uma boa limpeza sempre ali do filtro, né? Cuidar ali a força da mão quando tu tá ligando o botão, que é a parte mais sensível do secador. Mas é para
anos esse produto. Tá. Então, assim, outra coisa, para fazer limpeza do, do secador, tá? É, nunca utilizar o soprador no motor, né? Sim. Nunca utilizar o soprador. Se for fazer uma limpeza um pouquinho mais profunda, utilizar um aspirador de pó. O aspirador com equipamento desligado da tomada, você pode até colocar no bocal dele, porque a resistência ela fica no duto, né? E ele acumula pelo também. E fazer com aspirador ali no duto, né? E também ali no motor onde tira o filtro. Então, essa é uma dica de manutenção. Aspirador de pó é uma dica de ouro para o banho e tosa, porque o pessoal costuma utilizar muito o soprador, né? Usa soprador para empurrar o pelo, para tirar o excesso de pelo por tudo. Mas na questão dos equipamentos, é o aspirador de pó, porque tu não pode empurrar, tu tem que tirar o pelo daquele produto, né? Então, sempre o aspirador de pó que vai ser. Aspirador de pó, água corrente, sabãozinho neutro é a manutenção dos nossos produtos, né? É, colocar um soprador ali no bocal de um secador, por exemplo, o pelo vai grudar mais ainda. Lá na. A Tigrumer, tudo bem? Oi. A Maria, nossa. Sibeli, tá todo mundo aí, hein? Sibeli, A gente tá gostando. Todo mundo. E então vai empurrar mais ainda o pelo, vai grudar mais esse pelo na resistência. Então, por isso, sempre utilizar aspirador e não o soprador, que já tá ali na mão, a gente sabe que tá ali do ladinho na mão, né? Que tá facinho, mas não, vamos utilizar o aspirador de pó. E O vídeo agora. fica salvo, né, Cris? O pessoal saber, quem está entrando agora, o vídeo vai ficar salvo no nosso feed, então podem olhar. E também mandar mensagem no direct que o pessoal do marketing nos direciona, né? E a gente vai respondendo, direcionando e ajudando todo mundo conforme tiver dúvidas. Não fiquem com dúvidas. Nós temos muitos canais de atendimento, gostamos de falar, né? Não fiquem com dúvidas. Sempre perguntem. A gente quase nem gosta. Então agora a gente vai falar um pouquinho da máquina de secar. A queridinha, os clientes sempre perguntam se soprador e secador junto. Então, antigamente aqui fabricava o só para seca, né? Que existia antigamente, já saiu de linha faz bastante tempo e não é indicado, né? Porque você tem os dois equipamentos num só, então a tua produtividade vai lá para baixo. Se tiver mais de uma pessoa trabalhando, então já fica ruim. Bacana é, ali o também, Fábio comentou uma de procurar assistência. Sem Exato. Dúvida. A gente serviço fala de uma especializado. limpeza diária, né? Uma limpeza diária. Nada exime a limpeza e a manutenção preventiva com uma assistência técnica, tá? Então, quando a gente fala de uma limpeza, é aquela limpeza diária, tá? Não vai substituir a assistência ir lá e cuidar dos seus equipamentos e fazer uma manutenção preventiva. Isso é bem importante também. Vamos falar Vamos da para os máquina? secadores? Bora, Vai, gostamos. começa. Bom, A gente gosta vamos de ver começar falando secador, da nossa secadora de animais, tá, pessoal? Nós trabalhamos com dois tipos de material para secadora, rotomoldado e inox. Nós costumamos falar mais da rotomoldada porque, além dela ter mais diversidade de cores, né, que o pessoal procura muito isso, elas são iguais. Questão de funcionalidade, elas são iguais. Inox e rotomoldada, elas têm tudo igual. Mesmo motor, mesmo painel, elas trabalham exatamente igual. A única diferença entre uma e outra é o material que reveste, tá? Com um o detalhe gabinete. Que... É o gabinete. Com um detalhe que o inox, no dia a dia, ele vai te dar um pouquinho mais de trabalho, porque é questão de não deixar ele úmido, né? Fica a marca de dedo. Então, assim, a máquina de secar, a secadora, ela é um produto para te facilitar o dia a dia, para agilizar o teu trabalho. E aí, se tu vai ter algo que tu tem que... Ai, não, tem que cuidar, não deixa úmido, passa um óleozinho, né? Acaba que te dá um trabalhinho, mas ela é perfeita igual. Mas a gente gosta bastante da rotomoldada, porque ela tem uns itens a mais que são legais. Cris, começa falando que eu vou... Puxo contigo. Vai me ajudando? Então, Beleza. a gente vai falar da rotomoldada porque é a mais vendida, mas se alguém tiver alguma dúvida aí sobre a de inox, a gente ajuda também, tá? Então, o que difere os dois modelos de máquina é somente o gabinete, tá? Um inox e o outro é rotomoldado. O que é o rotomoldado? O rotomoldado nada mais é do que um injetado
só que é uma matriz inteira. Então, ele tem componentes diferentes nesse plástico que a gente chama. Então, ele é de alta resistência. É importante a gente falar que as colheitadeiras, aquelas que ficam lá no campo, Arroz, no sol, arroz, na brinquedão. chuva, e isso, aqueles silos que recebem grãos e tal. Então, muitos daqueles equipamentos agrícolas, a maior parte deles é feito de rotomoldado. Então, é um equipamento bem resistente. Tem anti-UV, então pode ficar no sol, não vai desbotar, a tua máquina vai ficar bonita, bonitona o tempo todo, a vida dela toda. E é uma vida longa, tá? As manutenções que eu digo, não dá problema essa máquina. Então, vamos falar de Exato. potência. Ela tem 2.400 watts de potência, a máquina. Ventilação. Tem muita dúvida referente à ventilação da máquina de secar. A nossa máquina de secar, ela tem uma ventilação, ela tem um sistema especial que a gente chama de Comfort Dry. O que que é o Comfort Dry? É um sistema de ventilação com um rotor e uma coifa, que faz a ventilação por turbilhonamento. Então, faz esse ar circular pelo equipamento inteiro, por todo o equipamento. Estrado é alto, então acaba passando essa ventilação por baixo do estrado também. Então, seca o animal por inteiro, tá? Então, isso é uma dúvida que que bastante gente tem. Além da produtividade, não tem aquele vento direcionado que incomoda o animal, né? Que vai deixar o animal estressado, enfim. Fala, Mara, que tá levantando Cris, dedinha. o pessoal comenta muito assim do efeito sombra, né? Como a nossa assim, ó, pessoal, a secadora da Kikon, tudo que tem nela é desenvolvido para ela, especialmente para ela, tá? Nós temos o setor de engenharia dentro da fábrica que está todos os dias ali pensando o que melhorar, né? Como melhorar os nossos produtos. Então, essa coifa que a Cris disse foi feita por nós, foi pensada pelo nosso setor de engenharia. O nosso motor, ele é específico para a nossa secadora. Então, não existe o efeito sombra na máquina da Kiklon, tá? Porque, como a Cris disse, o estrado mais alto, o vento circula por igual. Então, tanto o bichinho no primeiro compartimento como no segundo, tá? Vai ventilar e vai secar igual, sim, por baixo, pelos lados, por cima. Nós costumamos dizer que é como se fosse um ar-condicionado central. Tu entra num banco, tá o banco todo geladinho, tu sabe que está saindo ar de algum lugar, né? Mas tá geladinho tudo que é lugar. A secadora é assim, ventila por tudo. Nós temos vídeos no nosso site, no nosso blog, na internet, né? No nosso canal do YouTube. Então vocês podem ver que ventila por igual, sim. O vento não faz efeito sombra, não é direcionado. Tem uma Continue, live Cris. bem legal. Tem uma live bem legal do Kleber, que ele fez na semana passada, que ele fez a utilização da máquina em cães grandes. Ele colocou três cães grandes dentro da máquina de secar e dava para perceber no segundo compartimento, né, a ventilação assim, ó, bem forte e ventilando por todo o equipamento. Então, tá salvo também no nosso Instagram, se vocês quiserem lá dar uma olhada para tirar essa dúvida do efeito sombra. Essa live foi bem legal, foi bem interessante porque tira A essa Sibeli dúvida. colocou ali bem, muito amor envolvido, é muito amor, tipo, É muito amor. todo mundo faz as coisas para ganhar dinheiro, óbvio, né? A vida é assim, mas aqui eu faço pensando no bem-estar do bichinho, do bem-estar do banhista, sabe? Se não tá legal pro bichinho, não vai estar legal, é óbvio, nós não vamos fazer, não vamos continuar. É muito amor envolvido, esse é o nosso tema, né? Em tudo que nós fazemos. Nosso lema. Tanto na família Kiklon quanto no, nos equipamentos. Na experiência de vocês, a partir de quantos banhos? Dá para fazer o investimento na máquina. Na realidade, assim, ó, muito banho e tosa começa com a secadora, tá? Por que que isso é importante o pessoal saber? Tu sozinho abrir um banho e tosa fica complicado, porque é telefone, é balcão, é buscar bichinho, é entregar bichinho. Então, o que que tu tem como opção? Contratar alguém para te ajudar, ou alguém fixo, ou alguém para fazer um free, tá? Nós temos alguns cálculos que vocês podem estar falando com os vendedores que atendem vocês, pedindo esses cálculos que eles passam para vocês. Se não tiverem, eles nos pedem e repassam.
O quanto compensa tu começar com uma máquina, né, ao invés de estar contratando uma mão de obra dali a pouco, né? Porque o valor de parcela diluído é muito baixo perto de tu pagar alguém para fazer um freela, tu contratar alguém. Então não tem um mínimo de bichinhos. Ah, eu tenho X clientes mês que compensa em comprar a secadora. Não, não tem. Tu abriu hoje, tu pode abrir com a secadora, que vai ser o melhor investimento que tu vai fazer. Porque enquanto tu faz outros serviços, balcão, telefone, entregar um outro bichinho, tem um secando, tem dois secando, né, na secadora. Então, te dá muito mais autonomia dentro do teu banho e tosa, né? E ela é muito econômica, né, Cris? A gente tem uma frase que a gente sempre fala que é importante, que às vezes a gente não se liga, né? Quem está lá trabalhando. É, para cada secador, precisa de um profissional. Você não consegue deixar o bichinho ali na mesa, né? Com contenção, sem supervisionar e o secador é ligado. Então, para cada secador, precisa de um profissional. A máquina de secar, ela faz essa função do profissional, né? Então, ela otimiza o banho e tosa. É, nesse sentido. E eu tô cuidando do tempo aqui. E além de tudo, uma dúvida muito, muito, muito perguntada. Gasta muita energia? Gasta energia, Mara? A máquina? Nossa, o pessoal tem esse medo, né? Vou gastar muita energia. Gente, vocês não têm noção. A secadora gasta menos da metade da energia do secador de pedestal, né? Além de tu economizar no banhista que tinha que estar te ajudando, a secadora cabe em dois bichinhos ao mesmo tempo. Dois banhistas se fossem dois secadores secando, né? Os salários, tudo, e o consumo de energia do secador. A nossa não, ela é extremamente econômica. Por quê? Ela tem um sistema nela que, quando chega na temperatura que tu quer que ela atinja, a resistência desliga e trabalha só o motor. O inverso dos secadores, né? O secador, ele começa com um pico de 2.200 e vai, vai, vai e sobe, sobe, sobe. E com a Chega máquina até não 60 acontece graus, isso. né? Sim, Deixa eu só sem responder a contar o pergunta aqui calor, da né? Júlia. Deixa eu responder. É verdade que essa máquina é contraindicada para braxefálicos? Não. Bem pelo contrário. Bem pelo contrário. Ela é super indicada para braxefálicos. Da Kiklon, né? A gente está falando da máquina da Kiklon, tá? Ela é super indicada para braxefálicos, justamente por causa do sistema de ventilação, que é esse que não tem a ventilação direta. Então, o animal ele não vai se sentir incomodado, não vai se sentir estressado, ele vai deitar, vai dormir lá dentro da máquina porque não tem essa ventilação direcionada. Então, o braxefálico ele tem essa característica, né? Então, a máquina é muito mais indicada do que o próprio secador. É difícil secar um rostinho, né? Eu falo rostinho, gente, não consigo falar cara. É, o rostinho desse cachorrinho, braxefálico, dos gatinhos também, né? Com o secador, porque o secador ele chega até 60 graus a temperatura dele. E a ventilação é direta, né? Então, a máquina, ela é super indicada para os braxefálicos, justamente por isso. Mais alguma coisa da máquina? Ah, É deixa eu só aquele falar da... esquema que a gente fala do amor envolvido, né? Não existe, quando a gente fala que não existe restrição de bichinhos, tá? Braxefálico, idoso, só que a gente dá uma abrangência de não existe restrição, tá? Porque nós temos clientes com banho e tosa que tem galinha, né? A gente tem a Nugget, que é cliente do banho e tosa. A Nugget vai na nossa secadora de animais. Temos um cliente de São Paulo que ele tem um cliente que tem uma cobra. Ele seca a cobra na secadora de animais. Coelho, porquinho da Índia, né? Então não é perigoso para braxefálico. Fica tranquila. Nada aqui com o sistema de ventilação é o mais seguro possível. Exatamente. Deixa a gente falar um pouquinho mais da economia de energia, que o pessoal tem dúvida. A gente tem um cálculo, do secador e da máquina ligados pelo mesmo tempo, né? Pelo mesmo tempo, dentro do banho e tosa, sei lá, 6 horas por dia ligado durante 5 dias na semana. A economia de energia chega a 68%. Então, é quase 70% de economia, de diferença de consumo de energia entre o secador comum e a máquina de secar. Por aquele sistema que a Mara explicou aí. O estrado dele, isso é uma coisa legal da gente falar também. O estrado ele é ergonômico, então foi pensado até no espacinho que tem entre um, um, no, no, no vão ali do estrado, para o bichinho não prender o pezinho.
ele é ergonômico, ele é redondinho, ele não machuca a almofadinha, né, da patinha do animal. Exato. Exato. No meio dos compartimentos tem uma grade que você consegue retirar, se vai atender o São Bernardo, que é alguém que a gente falou do São Bernardo lá no início da live, né, dos sopradores, vai atender um São Bernardo, tira a grade para ele ficar mais confortável, né? Mesmo assim, a nossa máquina, ela tem a capacidade de atender dois cães grandes, vocês vão ver, vão lá no vídeo do Kleber, tem três, tá, dentro da máquina. Dois cães grandes tranquilamente, sem te retirar a divisória. Eu acho que a gente podia falar da máquina, se vocês tiverem mais alguma dúvida, vão colocando aí que a gente vai respondendo, tá? Mas tinham perguntado das garantias antes, tá? Soprador, garantia de 3 meses. Secadores, garantia de 1 ano. E máquina de secar, a gente faz a garantia de 3 anos. Então, primeiro ano, a garantia de mão de obra e peças. Qualquer problema que tiver na sua máquina, que não tem, é muito difícil acontecer. Muito difícil. Mão de obra e peça, se tiver que ter, se não tiver técnico na sua região e precisar de deslocamento de técnico, é tudo por conta da fábrica. Segundo e terceiro ano, a fábrica cobre peças. Então, qualquer problema que tiver na tua máquina, a fábrica vai cobrir as peças de reposição. Esse equipamento. E assim, ó, Viu? esse negócio da garantia de 3 anos é tão, tão legal que a gente tem parceiros no Brasil que dão até mais. A gente tem parceiros que É. estenderam 2 anos a mais na garantia. Entenderam. Isso aí Porque sabe é que não vai ter tranquilidade problema, mesmo. né? Exato, não vai dar problema. O pessoal pergunta bastante também sobre os bichinhos de pelo crespinho, né? Na É, falei isso secadora, agora. se tem problema. Eu ia falar que daí já entra aquela questão da ventilação que nós falamos, né? Se vocês forem ver a nossa secadora ligada, é a mesma coisa que o secador 5000, tu tem a sensação que ela não tá, porque ela é muito silenciosa, né? E a questão da ventilação é algo tão, tão suave, né? Vai secar muito bem, vai secar muito bem, com certeza, mas é um vento suave, então não vai ter problema de daquela emboladinha, aquela ninhada no pelo do bichinho. Não é aqueles que são direcionados que fazem isso aqui com pelo, né? Não, muito pelo contrário. É um vento suave, não vai dar problema na questão do pelo crespo, não. E nem de Nem do estressar os crespo, gatos, nem né, pelo Cris? longo, né? Nem pelo longo. E aí já entra a questão dos gatos também, a questão da ventilação, Exato. né? É isso aí. Então, assim. A gente falou do pelo. Porque assim, quando a gente anunciou a live, já começaram algumas perguntas, então a gente já está respondendo durante a live essas perguntas que já nos fizeram antes da gente começar. Então a gente já falou de diferença de 5 mil e 7 mil. Vamos ver se a gente esqueceu de alguma coisa. O efeito sombra nós falamos. Os cães. Então, assim, ó, a máquina de secar, ela não substitui o secador. O tempo médio do animal. Deixa eu só terminar aqui. Ela não substitui o secador. Por quê? Você vai banhar o animal, vai fazer a sofragem dele para expulsar o excesso de água, vai colocar dentro da máquina de secar e vai finalizar com o secador. Então, ela vai reduzir esse tempo de trabalho, né, no animal. Vou te dar um tempo médio de. Ali perguntaram um tempo médio completamente seco. Dentro da máquina. Então, depende da pelagem desse animal. Então, se a gente fala de um golden, o golden ele vai ficar em torno de 20 minutos dentro da máquina. Por quê? Porque ele não deve ser completamente seco, porque tem que finalizar na escovação ali no secador. Só que ao invés de você ficar ali 45 minutos, 1 hora secando esse golden, você vai finalizar ele em 10 minutos. Então, a produtividade do profissional, né, você ganha com a máquina é a produtividade do profissional. Exato. Em questão de consumo, qual a diferença entre soprador e a máquina? Soprador, ele é para expulsar excesso de água, tá? A gente não compara soprador com máquina, a gente compara secador com máquina. Soprador não tem aquecimento. Mas como tu disse, né, Cris, nenhum equipamento substitui o outro, né? Nenhum, Todos você vai, têm nenhum sua substitui, então os finalidade. três. A gente vai, eu vou dar um exemplo aqui de um golden, tá? Você vai banhar o golden, vai soprar ele em torno de 10 minutos para tirar esse excesso de água, vai colocar ele dentro da máquina de secar em torno de 20, 25 minutos. E depois você vai fazer a finalização com o secador, que é a escovação, né?
você cai embaixo das patinhas, né? Atrás da orelhinha. Então, fazer aquela finalização e a escovação mesmo para ficar o pelo bonito, você vai fazer em 10 minutos, 15 minutos no máximo. A gente tem uma tabelinha assim. Se for falar, de um pelo curto, um boxer, por exemplo, um boxer, a finalização dele é 2 minutos no secador, vai dar uma secadinha atrás da orelhinha ali, embaixo da patinha, a máquina vai secar ele por completo, não. Aí quase que ele tira a utilização do secador, né? Ele diminui bastante. Tem uma pergunta ali. Ela tinha falado de consumo, ela se confundiu, não era soprador, era secador. Secador em reais, tá? Então, nessa conta que a gente fez de 6 horas de utilização por dia, 6 horas de utilização por dia durante 6 dias na semana, no mês, a gente fez um cálculo pelo quilowatt-hora de Porto Alegre, tá? Que é 78 centavos. Dá uma economia na conta de luz de em torno de R$ 160, R$ 170, se for utilizar o secador ou a máquina neste mesmo tempo. É E necessário aí, nessa terminar o história, site para conhecer. na máquina, a gente falando da máquina, batemos na live que a Cris fez essa semana com a CSI Passos, né? Nós temos alguns equipamentos que são mais indicados quando se trata de atender gatinhos, mas se tu tem a máquina de secar, ela é perfeita para os gatinhos, porque tu não tem tanto manejo, tu não tem, né, não fica mexendo ele virando, deixa ele quietinho ali dentro da máquina. Tem alguns vídeos na internet de gatinhos também dentro da nossa máquina. O pessoal às vezes pega uns brinquedinhos e pendura, né, ali na porta, e eles ficam brincando, eles Fica. dormem, né? Porque Vão como não é super à uma vontade. ventilação forte, eles ficam mais tranquilos, tu estressa menos os gatinhos. Então a máquina de secar, a secadora, ela é perfeita se tu não atende gatos, se tu tem problema com atendimento de gatos, é a máquina que vai te ajudar, isso pode ter Vai. certeza. Na verdade, isso em todos os animais, né? Porque para você secar um animal em cima da mesa, a não ser que ele seja muito acostumado já com o banho e com a secagem, que ele seja treinado, mas a maioria utiliza a contenção, né? A guia de contenção. Quantos decibéis tem a máquina? 61. Quase que não se escuta ela ligada. A gente em feira, a gente tem que ir lá conferir para ver se está ligada, né? Às vezes a gente Sim. esquece. A gente passa brindo assim para ver se está ligada. O Matheus fazendo perguntinha ali, ó. Está participando? Então, a gente quase nem percebe que a máquina está ligada, tá? Então a gente Esses falou da contenção. consumos, os consumos que tu está falando, assim, que a gente tem falado de questão de quilowatts, né? Falem com os vendedores de vocês. Volto a falar sobre isso. Falem com os representantes, quem é cliente final, tá? Porque tem tabelas, nós temos tanto tabela com questão de consumo, como temos tabela de tempo médio de cada bichinho na máquina. Nós temos alguns groomers que nos ajudam no decorrer da nossa história, né? E a gente tem tabelas com tempo de cada bichinho, né? Ah, o vídeo do copo d'água em cima da máquina, esse vídeo é famoso, porque a máquina tá ligada, tem um copo, a gente tem esse vídeo, tem um copo cheio d'água, assim, cheio até em cima mesmo. E não tem vibração nenhuma. Olha a água ali, ela não tem vibração nenhuma, a máquina, e é mega silenciosa de verdade. Então, assim, ó, a orientação que a gente dá. Tem alguma dúvida? Procura os nossos contatos, tá? Tanto de redes sociais, quanto ligar para a fábrica. Os representantes, os nossos distribuidores, eles têm bastante informação. Se ele não conseguir te responder alguma coisa, ele vai nos procurar, porque praticamente todos têm os nossos contatos, né? Então a fábrica, ela se preocupa muito em ajudar esse distribuidor, né? Nós não fazemos venda direta pela fábrica, é legal a gente falar isso, só através de rede de distribuidores. Então esses distribuidores, eles têm um completo apoio da fábrica para sanar qualquer tipo de dúvida de vocês. Mas pode ligar para nós também. Como faz para A solicitar um representante Vanessa. na loja em um Juiz de Fora? No nosso site tem todos os nossos parceiros por estado, viu, Vanessa? Então pode procurar lá o mais próximo, ou manda um direct para nós ali depois com o teu telefone, que a gente vê alguém para te atender aí.
que a gente conhece gente de Juiz de Fora. A gente tem, eu acho que de todas as cidades do Brasil, né? A gente conhece alguém. Sim. Como a gente vai pelo Brasil dando treinamentos para os nossos distribuidores, acaba que conhece um pouquinho em cada canto, né? É isso aí. Então, mais alguma dúvida, pessoal? A gente tem um pouquinho mais de tempo aí. Tá acabando. Então, a gente falou um pouquinho hoje, foi para tirar um pouquinho das dúvidas dos Vamos falar equipamentos. sobre a limpeza da máquina, Cris? Limpeza da máquina, a gente esqueceu. A máquina também tem o filtro, que fica ali na portinha. A gente tem pouco tempo. Fica ali na portinha. Então, a limpeza da máquina é retirar aquele filtro, tirar o excesso de pelo, fazer a lavagem, como a gente falou dos outros equipamentos, a lavagem desse filtro, deixa secar, coloca de volta. E utilizar, tudo bem, Martins. Ah, é o Fábio, é o Grumer daí, agora que eu vi quem é. pode fazer limpeza ali nesse gabinete onde fica o motor com um aspirador de pó, né? A resistência, por dentro da máquina, você tem acesso a ela. Ela tem uma gradezinha, o animal não tem acesso, né? Então, com aspirador de pó, pode também fazer a aspiração ali da resistência. Retira os estrados, pode fazer a limpeza dela toda dentro, porque ela tem os furinhos para sair a água. Então, se o animal fizer xixi, né? Alguma coisa ali dentro da máquina, dá para lavar ela dentro. E que tem os furinhos para sair essa água. Normalmente o pessoal está utilizando tapetinho higiênico embaixo, mas tem embaixo do estrado, tá, gente? Não coloca em cima do estrado, senão vai prejudicar a circulação da ventilação. Então a maioria já está utilizando os tapetinhos, né? E a questão do rótulo moldado, ele é legal na questão de limpeza, ele é muito mais simples do que o inox, né? Porque tu passou aquele paninho ali, com aquele cheirinho, ela tá limpinha, tá pronta para o uso no outro dia, né? Ah, tá com muita preguicinha, num dia corrido, vai deixar para outro dia, tranquilo, né? Ficou sujinho, vai estar com febre de manhã, mas tira ali com um produtinho, com um cheirinho. E o material que a gente costuma falar, a nossa, né, preferência um pouquinho pelo rótulo moldado, é que o material que reveste, ele acaba segurando o calor um pouco mais tempo, né? E o que que isso é bom? Acaba que a resistência aciona menos, tu economiza mais energia, né? A gente fala sempre a Exato. economia, que isso é muito importante. A secadora economiza muita energia, né? Então, o rótulo moldado segura o calor, aciona menos a resistência, economiza mais energia ainda. Esse calor que o inox não consegue segurar, né? No rótulo moldado, sim. Marquinhos, obrigada, Marquinhos. Marquinhos já teve treinamento presencial comigo umas duas ou três vezes, né, Marquinhos? E também está É sempre que me devendo. esse treinamento a gente faz em 2 horas e meia, né, Cris? Aqui no Insta é É, uma hora, faltam 7 minutos e a gente fala. A gente fez um resumo bem grande para conseguir falar de todos os equipamentos aqui, mas o treinamento que nós fazemos, né, que a gente viaja o Brasil todo, fazendo para os representantes, ele dura em média 2 horas e meia. Então a gente fez um resumão aqui, por isso que a gente reiterar aqui a informação. Chamem no direct, façam as suas perguntas. Entrem no site, procurem o seu representante, né, que te atende na tua região. É, se não tiver ninguém que atenda, pode nos ligar também, que a gente vai conseguir alguém para atender. Então é isso. Eu acho Então, que então, resumo de tudo, tá? O que diferencia aqui com das outras marcas é acessibilidade na questão de suporte, de tirar dúvidas. Estamos sempre acessíveis, todos os nossos setores, né, na fábrica, os nossos representantes, assim, os nossos parceiros têm acesso direto conosco no WhatsApp, tanto o da empresa quanto o particular. Né? Várias vezes domingo a gente está assistindo um joguinho e entra o WhatsApp, socorro, vamos socorrer. Então, não a tem gente dia nem hora, né? É, aqui como dá isso aí. Sérgio, a live vai ficar salva, não perdeu não, vai ficar salva no Instagram daqui, como depois tu pode ir assistir, viu? Isso mesmo, Perdigão. Assiste lá. Então, assim, Então, Perdigão é nosso parceiraço lá no Rio de Janeiro para manutenção. Um cara muito inteligente também, né? Ó, vamos pode conhecer a participar, que é fábrica. o maior prazer do mundo. Com Receber os certeza. nossos clientes. Também te amo, filho. Então, Responder meu assim, carinho, né, resumão, tá? Resumão, gente. Os diferenciais, Kiko, assistência técnica, caso tu venha precisar, dentro da garantia, tudo por conta da fábrica na garantia, ida e volta até o nosso suporte mais próximo.
máquina de secar, secadora de animais, que a gente fala. Se tu precisar da garantia, vai um parceiro nosso até o teu banho e tosa te dar esse suporte, tá? Dentro dessa garantia que cobre a mão de obra, né? Os secadores, materiais diferenciados, rodízio ali os pés, uma durabilidade maior, aço de alumínio, não oxida, não fica feio, não enferruja, duto do ar que não dá choque, bocal girafácio, são pequenas coisas que, na realidade, os equipamentos, no modo geral, tudo faz a mesma coisa. Tu tem que ver o que, que tem o diferencial de Quais cada um. são os diferenciais, né? Exato, e aqui contém muito diferencial. Então é isso, gente. Obrigada pela participação de todo mundo. Mais uma vez, busquem informações, liguem para a fábrica, utilizem os nossos canais, as nossas redes sociais, site também tem. Obrigada pela participação de todo mundo aí. Obrigada pelas perguntas. Estou sempre conversando com a Mara, resolvendo problema. A Cris, olha, agora são elogios de família, não vale, tá? E Oi, não, Tete, tchau, o Tete, tchau, chefe só Martinho, mandou oi. beijo pra você e nos liga. A Josi é minha da equipe de parceiro nosso do Paraná. Beijo, Josi, também. A gente tá sempre Beijo, conversando, beijo, trocando ideia. Angel. Mundo todo dos meus queridos. Coraçãozinho, pra terminar a live. Beijo. Obrigada pela presença de vocês todos, tá? Tchau, tchau. Tchau, tchau.